vai, Jonas! Pop Rocket!
É um grande prazer estar aqui com vocês aqui, poder compartilhar da nossa cultura hip hop, na dança break dance, aqui com os b-boys. B-boy Diego, b-boy John, b-boy Tiru, b-boy Jonas, b-boy Cassiano, Jéssica e Carol. Obrigado, pessoal! Valeu! Aí, valeu, Cassiano. Satisfação ter vocês aqui. É isso aí. Vamos fazer uma visita lá na igreja pra você. Com certeza. Eu quero agradecer de coração aí os pessoal do Cristo Crio aí que veio fazer essa apresentação com a gente.